Tem sim, Ruby. A demanda é grande nessa época do ano. Boa tarde para você, boa tarde para quem acompanha o Jornal Anhanguera. Bom, e como a gente viu aí na matéria, esse problema acaba gerando outros problemas ainda maiores para quem mora nessas regiões que são afetadas pelas queimadas. Eu vou conversar agora com o Tenente Licurgo Borges, que é do Corpo de Bombeiros. Obrigada pela participação, Tenente. É um crime ambiental, né? Quem coloca fogo no mato, coloca fogo em lotes baldios, está aí sujeito a penalidades? Boa tarde, Marina, boa tarde aos telespectadores. Como você mesmo citou, colocar fogo, atear fogo em qualquer tipo de vegetação é um crime ambiental, tipificada pela Lei 9.605 de 98, com pena de reclusão de 2 até 4 anos e multa. Tenente, a gente tem recebido, o Corpo de Bombeiros tem recebido muitas denúncias ou até mesmo muitos chamados aí para combater esse tipo de incêndio? Nessa época, a partir do mês de abril, maio, começa a se intensificar a estiagem. Então a vegetação ela realmente fica muito seca e a intensidade das chamadas, dos focos de incêndio se intensificam muito também. Vai até por volta do mês de setembro, outubro, realmente as ocorrências elas começam com uma demanda muito grande e o Corpo de Bombeiros ela tem várias frentes de serviço, né? E realmente tem que ser feita uma triagem dessas ocorrências para a gente estar podendo atender toda a população. É bom então a população até ajudar, né, para que hajam menos ocorrências. Quais são as orientações para quem tem aí um lote e está pensando em colocar fogo? Quais são as outras alternativas aí mais corretas, né? Mais corretas não, corretas. É imprescindível o papel da população nesse sentido, porque como a gente citou, é um crime, apesar disso, a população tem que se conscientizar para não estar prejudicando os demais que estão à sua volta. Como foi mostrado na matéria, gera muitos transtornos, como doenças pulmonares, respiratórias, para quem tem criança, idosos. Vai intensificar o atendimento nas unidades de saúde em decorrência desse fogo, causa prejuízos na rede elétrica. Esse fogo gera fumaça e fuligem, né? Que muitas vezes pode estar sendo, essa fuligem ela pode se alastrar para outros pontos que tem a vegetação, para florestas, para matas, né? E a gente realmente pede a colaboração da sociedade, da população nesse sentido, para não estar ateando fogo, porque é um prejuízo para todos. O Corpo de Bombeiros ele tá trabalhando, agora iniciou a Operação Cerrado Vivo, com a conscientização, com campanhas preventivas nas escolas, junto à sociedade, com entrega de cartilhas, justamente em relação a isso, a esses prejuízos que são causados pelos incêndios nas vegetações, em lotes baldios. Então a gente pede muita colaboração da população, não colocar fogo em lote baldio. Vai limpar seu lote, faça a roçagem, não utilize fogo, não ateie fogo em lixeiras, em folhas porque realmente é um prejuízo muito grande para a sociedade. Muito obrigada, Tenente, pela participação. Lembrando então que o telefone aí do Corpo de Bombeiros para essas ocorrências de incêndio é o 193. Rubi, é com você aí no estúdio, né? Lembrando que a população tem que realmente ajudar aí o Corpo de Bombeiros e ajudar também uns aos outros, né? Porque acaba prejudicando a si mesmo quando alguém coloca fogo no mato, no lixo, é complicado. Verdade, tem que ter consciência, né, Marina? Muito obrigada pelas informações, a participação também do Tenente Licurgo.